Saudações, comunidade universitária da UFBA, de outras universidades, não menos especiais, e mais pessoas que estejam assistindo a esse vídeo. Sejam aquelas que estejam nos acompanhando vivo ou as que vão nos assistir posteriormente. Bem-vindas e bem-vindos à mesa Sotaques da Escola, com quantas perguntas se fazem respostas. Meu nome é Lucas Bispo, eu sou filósofo, atualmente mestrando em filosofia e membro do projeto Sotaques da Escola. E nós iremos receber uma pessoa muito querida, uma das idealizadoras desse projeto, coordenadora do projeto, a psicóloga, doutora em educação e, sobretudo, professora da Universidade Estadual de Feira de Santana, Ana Rita Queiroz Ferraz. A gente queria, antes de começar, talvez a gente possa até se perguntar, né, Ana, como é que... Por onde é que começa, né? Como é que começa o começo? Esclarecer que a proposta da gente não é de fazer comunicações a partir de textos previamente selecionados e com espaço para perguntas e respostas no final, mas sim conversarmos entre a gente sobre o projeto, mas sobre também a educação pública e principalmente a respeito de uma formação que seja diversa, que seja inclusiva, inventiva e potencializadora de uma autonomia. Então, já que a gente vai contar com a participação de vocês para que o encontro aconteça, primeiro eu queria convidar todo mundo a curtir esse vídeo, compartilhar com os amigos, com as amigas, para que ele seja impulsionado, as pessoas possam participar. Também convidar quem ficar à vontade a compartilhar aí no chat como é que se chama, de onde está falando, no caso de ter algum vínculo universitário ou atuar na educação, qual que é a área, qual que é a função, o que mais vocês desejarem compartilhar com a gente. Ana Rita, muito obrigado por você ter aceitado o convite, por você estar aqui em meio a circunstâncias tão difíceis, tão desgastantes para todos nós. Fique à vontade, nós estamos em casa. Lucas é um parceiro, né, que eu não sei de onde começa essa parceria, que a gente está sempre se perguntando pelos começos, né? A gente aprendeu isso com o MEF, com o Barbapuque, onde será que o começo se esconde? Eu não sei onde começou a parceria com o Lucas, né? E, ao mesmo tempo, eu vi que a pergunta do título foi projetada embaixo, e eu já me pergunto o que que faz com que vocês acreditem no que Lucas falou sobre mim. Há um bocado de tempo atrás, há muito tempo mesmo, vocês estão vendo que eu tenho cabelo branco, né? Mas há muito tempo mesmo, acho que não sei se o Lucas já ouviu falar sobre isso, mas num pé de página da Folha de São Paulo, disse lá que uma repórter perguntou a um operário russo: o que é que você faz? E ele disse: eu amo Olga. Será que o que eu faço tem a ver com a minha paixão, tem a ver com o meu amor? Será que quando o Lucas diz essas coisas todas sobre mim, ele está falando da minha paixão e do meu amor? Como que é que eu me apresento a partir dessa resposta desse operário? Então, são muitas questões, toda vez que eu vou me apresentar, eu vou apresentar alguém, todas essas questões ficam na minha cabeça, né? O que é que eu posso dizer do outro ou dizer de mim para que vocês creiam que isso diz algo sobre mim? Então, essa confusão de tantas perguntas é exatamente o que a gente está tentando fazer, pensar juntos a partir de perguntas. Então, primeiro, quero dizer uma coisa também, Lucas, assim, a da alegria de estar aqui no Congresso da UFBA há 75 anos. Eu sou filha da UFBA, né? Fiz minha graduação na UFBA, fiz mestrado na UFBA, então, uma alegria enorme estar celebrando aqui. Bem, então, vamos fazer o seguinte, já que a gente nunca sabe por onde é que começa, onde é que o começo começa, mas a gente quer mostrar para vocês algo fruto dessa parceria, né? Vou pedir para o Lucas colocar aqui os slides que nós fizemos, só para contar para vocês um pouco do que a gente faz. Então, nós somos os sotaques da escola. Eu queria que vocês percebessem que nós somos os sotaques e não os sotaques. Nós somos da Universidade Estadual de Feira de Santana, território portal do sertão, né? Olha, aí a gente tem um cacto aí, né? Então, nós somos o projeto de extensão Sotaques da Escola. Passe aí, Lucas. Bem, a gente vai falar sobre isso bem rapidinho. Quando a gente diz que nós somos os sotaques da escola,
E a gente começa a pensar quando é que essa ideia nasceu. Né? Será que a gente sabe quando nasce uma ideia? Será que a gente sabe que essa ideia que surgiu é uma ideia outra, que não é a mesma? Onde é que essa ideia tem? O que é que essa ideia tem de novidade? Passe aí, Lucas. Então, esse sotaque da escola, esse projeto, ele não tem o nome só sotaque da escola. É sotaque da escola, dois pontos, entre filosofia e educação. E a pergunta da gente é, o que há entre filosofia e educação? E aqui do lado a gente colocou aqui uma foto, né? Esse é Levi, dentro de um guarda-roupa aí, cheio de brinquedos. E embaixo tem um fragmento de Heráclito que diz que tempo é criança jogando e brincando. Tempo é reinado de criança. Será que o que há entre a filosofia e a educação é um tempo? Que tempo é esse que há entre filosofia e educação se a gente parte do pressuposto de que está entre é sempre uma temporalidade? Passa, Lucas. E aí a gente começa a pensar que talvez o tempo que esteja entre a filosofia e a educação seja um tempo de infância. Aí tem uma foto de Sabrina e ela faz a pergunta aí, né? Se eu olhar o mundo de cabeça para baixo, o mundo muda? É outro mundo? Quando a gente está falando de infância, a gente está falando de infância como um tempo de experiência. E aí as perguntas que ficam, muitas perguntas surgem daí, mas a gente colocou duas perguntas. A infância em qualquer idade, há tempo sem experiência? Passe aí, Lucas, vai passando. E aí a gente começa a pensar sobre esses tempos e aí a gente começa também com uma parceria, o projeto tem uma parceria com o Núcleo de Estudos de Filosofias e Infâncias, que é o NEF. Vocês estão vendo aqui, tem a marca do Sotaques e do lado tem a parceria com o NEF. Essa marca, essa logo do NEF foi pensada a partir dos 100 anos de Paulo Freire. E em cima está o idealizador do NEF, o professor Walter Coan. Eu conheci o professor Walter nos anos 2000, acho que em 1999 eu conheci ele, e essas perguntas já estavam sendo feitas. Né? E o professor Walter, nesse momento, ele estava fazendo uma viagem por todo o Nordeste, passando por várias escolas, aldeamentos, quilombos, fazendo perguntas como essas perguntas que a gente está fazendo agora. Então, quando eu vi a foto de Walter, né, e trouxe a foto de Walter e o Nef, veio uma outra pergunta também. Onde é que estão os nômades do nosso tempo? Onde estão os nômades da universidade? Onde é que estão os nômades nas escolas? É possível a gente viajar sem sair do lugar? Passe aí, Lucas. Vocês estão vendo que eu só estou fazendo perguntas, né? E eu estou fazendo perguntas porque é uma grande inspiração da gente, dentre outros autores, é Paulo Freire. Né? A gente completou esse ano o centenário de Paulo Freire e Walter lançou um livro chamado Paulo Freire, um menino de 100 anos. Como é que um menino pode ter 100 anos? Será que um homem de 100 anos pode ser chamado de um menino? E volta novamente a pergunta da infância. Será que uma criança... A gente pode ter uma criança que não tem infância? A gente pode ter um velho que seja que viva um tempo de infância? A gente colocou também aqui, trazendo Paulo Freire, um trechozinho que eu leio para vocês, que ele diz assim, ó, o conhecimento emerge apenas através da invenção e reinvenção, através de um questionamento inquieto, impaciente, continuado, esperançoso, de homens no mundo, com o mundo e entre si. Então, ele está falando de um mundo entre si, é uma relação de esperança de homens no mundo, com o mundo e entre si. Né? Eu quero chamar a atenção também assim, que o grande
assim, o grande desejo de Paulo Freire era trazer aí essa esperança de Paulo Freire, dizia respeito à educação e, sobretudo, uma escola pública popular. E esse é o objetivo da gente também no Sotaques da Escola. Passa aí, Lucas. E aí, o que a gente busca, né? Ou a gente tem essa vontade do novo, vontade de invenção, vontade de produção e de criação de mundo através do sotaque da escola, com a escola. E aí eu pergunto o que é que a gente busca e o que é que a gente vai encontrar. A gente busca, sobretudo, esse susto, esse pasmo que tem aí Chiquinho, aí, o susto que ele toma. E tem um poema de Fernando Pessoa, que eu acho que todos vocês conhecem, que ele diz que queria ter o pasmo que tem uma criança que repara que deveras nascer. Vocês já pensaram a gente saindo de dentro da mãe, toma um susto e diz, nasci. Imagine que grande susto é esse. E sem esse susto, a gente não aprende. Então, a gente está buscando esse susto. Está buscando também esse tempo de infantilidades. Como que a gente vai buscar as infâncias na educação? Como que a gente vai encontrar infâncias na escola ou produzir tempos de infantilidades na escola? Que alianças, ele fala na relação com o outro, Paulo Freire, que alianças a gente tem feito para a invenção na escola, na universidade, nos espaços onde a gente está? Quais são as nossas perguntas? O que a gente vai encontrar no final de tudo isso? Há um final, assim como, não há, assim como a gente não sabe se há um começo, onde começa o começo, a gente também não sabe onde é que é o fim de tudo isso. Passe aí, Lucas. E aí, eu trago aqui que a gente, uma inspiração importante para a gente nesse momento, né? Aqui tem uma pergunta assim, ó, quando eu penso em algo, eu também despenso? Para pensar, é preciso despensar? E aí tem aqui o livro A Pedagogia da Pergunta, de Paulo Freire, que é o livro que a gente, nesse momento, está se debruçando sobre. Ele fez esse livro com o Antônio Faúndes, que é um professor, né, um educador chileno, que ele conheceu na época da ditadura. E, na verdade, ele diz que esse é um livro falado. Eles fazem uma conversa sobre a educação e eles vão gravar essa conversa e, posteriormente, a conversa é transcrita nesse livro aí, que vocês podem encontrar em PDF na internet, tá? O que é que eles querem dizer com isso, né? O que é, essa pedagogia da pergunta? Passa aí, Lucas. E, sobretudo, o que é que a pedagogia da pergunta tem a ver com o que a gente quer fazer nos sotaques? Né? Nos sotaques eu trouxe aqui a gente hoje para responder essas perguntas, e mais do que para responder, para perguntar sobre essas perguntas, para perguntar mais sobre todos esses temas que a gente está trazendo, a gente criou um grupo de estudos, que é o Grupo Sotaque da Escola. Esse grupo, aqui tem uma pergunta aqui, ó, perguntar se relaciona com aprender e com mudar. Né? Aqui tem uma criança, que é Chiquinho, dizendo assim, ó, o que filosofia tem a ver com crianças? Criança pensa? É possível brincar de pensar? E esse grupo de estudo se reúne todas as terças-feiras à noite. O objetivo, quinzenalmente, o objetivo, na verdade, é que a gente possa trazer mais pessoas para esse grupo, especialmente pessoas ligadas às escolas públicas, ao ensino básico. E o objetivo é que a gente possa desenvolver experiências de pensamento a partir de uma pedagogia da pergunta em muitas escolas. Inicialmente, a gente pensou no Portal do Sertão, mas hoje a parceria da gente está muito grande, eu vou mostrar para vocês. Mas é possível a gente criar projetos que tenham o sotaque das escolas, cada escola, se é que uma escola tem um sotaque ou uma escola tem muitos sotaques, e a gente possa fazer experiências de pensamentos, experiências de busca de tempos de infantilidade nesses espaços. Então, essa é a proposta da gente. Hoje a gente... Passe aí, Lucas, por favor. Hoje, essa aqui é uma experiência que a gente fez em parceria com a Secretaria Estadual de Educação, onde a gente brincava de pensar com um grupo de adolescentes. Isso foi feito agora, na pandemia,
e a gente teve alguma dificuldade, sobretudo para acesso à internet pelos jovens, né? Mas eu quero dizer que tinha um jovem que 14 anos, que ele andava 2 quilômetros de bicicleta para chegar na casa da avó, onde ele poderia acessar a internet para brincar de pensar conosco. Abra aí, era uma atividade complementar, tá? Da rede pública de ensino. Passe aí, Lucas, por favor. Então, eu tenho agora aqui essas parcerias todas que nós fomos capazes de construir e vamos construindo e vamos tecendo durante todos esses meses que o projeto foi formalizado, porque a gente ainda, como eu disse, a gente não sabe quando ele começa. E aí eu trouxe aqui para mostrar as várias escolas que nós passamos com o professor Walter na zona rural de Feira de Santana, na Ilha de Maré, aqui no bairro do Uruguai, em Feira de Santana, né? E essas escolas são escolas públicas que nós reunimos não apenas com crianças, mas com jovens, com educadores, com a comunidade. Em cima, aqui do lado direito, tem um card, né? Mas eu trouxe esse para mostrar de nossas parcerias, que tem ali bem pequenininho a professora Gisolene. Ela é da Universidade Estadual do Rio Grande do Norte, então a gente está fazendo uma parceria que está tendo braços que não ficam só em Feira de Santana, né? Ele está indo para o Rio Grande do Norte, aqui na Bahia, em Ceabra, em Fijique, Riachão do Jacuípe. São educadores que têm interesse da gente estar criando essas oficinas, esses encontros, esses espaços de invenção de pensamento, de invenção de realidades. Eu coloquei aqui no meio a palavra NEF Edição, que é a editora do NEF, que é o Núcleo de Estudos de Filosofias e Infâncias da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, onde vocês podem encontrar muito material gratuitamente, todos os livros, todas as teses, dissertações que foram produzidas sobre os temas filosofias, infâncias, educação. Então, é uma parceria, essa parceria com o NEF é uma parceria que traz isso de presente para a gente também. Pode passar aí, Lucas? Eu acho que a gente acabou. Passe aí, por favor. E é isso. A gente ainda tem muita pergunta. Então, o objetivo é criar espaços nas escolas públicas onde a gente possa exercitar um pensamento livre, um pensamento inventivo em comunidade. E aí a gente traz algumas perguntas. Tá? O que é uma pergunta? Pensar se relaciona com perguntar e escutar. Todas as invenções de perguntas nascem de perguntas. Toda pergunta resulta em invenção. E aí, finalmente, a nossa pergunta de hoje, que a gente quer muito conversar com vocês e ouvir vocês. Com quantas perguntas se fazem respostas? E aí, Lucas, com quantas perguntas se fazem respostas? Muito obrigado, Ana, por esse pontapé inicial. Ana já compartilhou com a gente uma questão muito interessante inicialmente, né? O que é que faz com que nós sejamos nós mesmos? Apesar de todas as transformações que acontecem no momento do nascimento até a morte, há uma essência que permanece com a qual a gente pode se identificar? Ou será que isso não existe? A gente já apenas se transforma? E quando eu me apresento, o que eu digo permite com que a outra pessoa me conheça? Quando eu apresento outra pessoa, o que faz com que a gente acredite no que está sendo dito? E nesse espírito de apresentação, ela compartilhou um pouco com a gente sobre o projeto, e todas as pessoas estão convidadas a conhecer mais do projeto, não somente através desse encontro aqui no Congresso, mas no nosso Instagram, por exemplo, @sotaxedaescola, e sobretudo participando das atividades que a gente pode propor. O nosso título, como a Ana disse, tem uma pergunta, Sotaques da Escola, com quantas perguntas se fazem respostas? Será que uma pergunta só serve para ser respondida? A única coisa que a gente pode fazer com uma pergunta é respondê-la?
que mais que a gente pode fazer com a pergunta, além de responder a pergunta? A gente já tem algumas pessoas participando com a gente aqui no YouTube. Gisolene, Beatriz, Ávila, bem-vindas, muito obrigado por vocês estarem aqui. Essas pessoas que Lucas citou são todas da nossa rede do SUPAT, né? Ávila, Gisolene, quem mais você falou? Beatriz? É uma pessoa também usando uma página de filosofia aqui, falar, fazer filosofia. Eu tô meio perdida, viu, gente? Ana, por que sotaques e não sotaques? Essa é a primeira pergunta que eu faria para o título dessa mesa. E eu faria uma outra pergunta. A gente colocou sotaques, dois pontos, com quantas perguntas se fazem respostas. Por quê? Quando eu digo dois pontos, eu estou dizendo que há uma relação entre essa pergunta e os sotaques. Que relação é essa que tem os sotaques com essa pergunta sobre perguntas e sobre respostas? Se eu dissesse sotaques da escola, a pergunta depois de dois pontos seria a mesma? Quando é que algo é a mesma coisa ou é diferente de outra coisa, né? Talvez seja uma pergunta que a gente possa fazer também. Sotaques e sotaques. Lucília Faustino compartilhou uma pergunta com a gente. Ela disse assim: existem perguntas sem resposta? O que é que a pergunta da Lucília faz a gente pensar? Interessante, Lucília, obrigado. Existem perguntas sem respostas? O que é que faz uma pergunta ser uma pergunta? Será que ter uma resposta é uma das características da pergunta? Ou, como ela talvez esteja sugerindo, perguntas que não têm respostas? E se uma pergunta não tiver resposta, o que é que a gente faz com ela? Já que o que a gente vai fazer não é buscar uma resposta. Existem respostas que nascem que não sejam de perguntas? Toda resposta nasce de uma pergunta ou há respostas que nascem de uma outra coisa que não seja de perguntas? As respostas nascem, se nascem... Nascem como? Nascem de onde? A gente tem como plantar respostas? Hoje em dia é uma boa pergunta. Há como plantar respostas que não nascem de perguntas? Naiane apareceu aqui, compartilhando boa tarde para a gente, mandando um beijo para a Anne, para mim, parabenizando a gente pela iniciativa. Obrigado, Naiane. Você quer presentear a gente com alguma questão, Naiane? Fazer uma pergunta para nós? A Ávila, ela compartilhou uma questão agora com a gente, Ana, que é a seguinte: qual a importância da pergunta dentro de sala? A gente sempre que pensa, que pega uma pergunta, a gente pensa se há algum pressuposto que a gente possa ler, né? Se está perguntando qual a importância, é porque há uma importância, né? Já tem uma afirmativa aí de que há uma importância da pergunta dentro da sala. Ela só está querendo saber qual é a importância. A gente brinca, a gente brinca dizendo que as perguntas escondem coisas, né? A gente pode descobrir que coisas são essas. Muitas vezes são pressupostos, afirmações ou negações. Então, diante de uma pergunta, talvez a gente possa fazer outras coisas além de respondê-las, como fazer perguntas para as perguntas. Então, a Ávila pergunta para a gente: qual a importância da pergunta dentro da sala? A gente pode se perguntar, mas há uma importância? Que importância seria essa, se é que ela existe? Obrigado, Ávila. Beatriz, perguntas valem mais que respostas ou as respostas valem mais do que perguntas? Isso é importantíssimo também, né? Essa pergunta é muito massa, Bia. Ainda mais se a gente pensar dentro da sala de aula, o que vale mais? Uma resposta ou uma pergunta? Quem é que dá o valor de uma resposta ou quem é que dá o valor de uma pergunta?
Como é que se confere valor a esses dois, a essas duas condições de pergunta e resposta, né? O que é que significa valorar alguma coisa, né? Nas nossas práticas, como estudantes, professores, nos ambientes que a gente circula, na escola, na universidade, o que é que está sendo mais valorizado? As perguntas, as respostas, o ensinar? Uma outra coisa, Lucas, assim, que eu estava pensando. O valor de uma pergunta é diferente para um aluno do que para um professor? É diferente para alunos e professores? O valor de uma resposta é diferente para alunos e professores? O que é que professores e alunos valorizam, né? E se houver diferença entre o que professores e alunos valorizam, isso é um problema? Os alunos devem valorizar as mesmas coisas que os professores? Os professores devem valorizar as mesmas coisas que os estudantes? Isso em todos os lugares, né? Eu acho que a gente está... Agora mesmo no país, a gente tem que fazer perguntas desse tipo. Eu e Ana, a gente separou uns trechinhos do livro que ela havia citado, Pedagogia da Pergunta, para compartilhar com vocês, para que a gente possa conversar a partir deles. O que é que você acha da gente começar a compartilhar alguns trechos, Ana? Coloca aí embaixo para a gente ver. Gisolene tem, existe resposta que não nasce de pergunta? Existe resposta que não nasce de pergunta? Onde é que nascem as respostas, né? Muito bom. As respostas nascem, né? A resposta surge. Há um momento em que surge a resposta. O que é que diz que uma resposta surgiu naquele momento, nasceu naquele momento? E o que é que é uma resposta? Né? Não, quando Beatriz falou sobre o valor também, né? Há um valor diferente em perguntas, para determinadas perguntas, no sentido de que há perguntas melhores ou piores do que outras, assim como há respostas melhores e piores do que outra. Essa é uma ótima pergunta. Essa pergunta que Gisolini coloca é o contrário da pergunta que foi feita por Lucinda. Né? Existe resposta que não nasce de pergunta? Existe pergunta sem resposta? Como é que Gisolini e Lucília conversariam sobre isso? Como é que a gente pode relacionar as perguntas? Né? Gisolina perguntou também, existe perguntas verdadeiras e perguntas falsas? De algum modo, ela está valorizando, né, as perguntas com o valor de verdade e falsidade nesse caso. Será que a gente pode dizer que há perguntas que são verdadeiras e outras que são falsas? Esses atributos de verdade e falsidade, eles cabem aonde? Cabem no quê? Tem coisas que podem ser verdadeiras e falsas e coisas que não tem como ser nem verdadeiras e nem falsas? Seria legal que alguém pudesse fazer uma pensar em como responderia essa pergunta de Gisolini. Alguém tem alguma experiência que ajude a responder essa pergunta de Gisolini? Alguém tem uma experiência de uma pergunta verdadeira e de uma pergunta falsa? Ou de uma resposta que nasceu sem uma pergunta, ou uma pergunta que nasceu sem uma resposta? Compartilha no chat com a gente. Temos algumas outras intervenções aqui. A Beatriz perguntou, dá para aprender sem perguntar? Essa pergunta da Beatriz me remeteu a um dos trechos que a gente tinha separado, né? Vou colocar aqui no YouTube também, que é um trecho que diz assim, todo conhecimento começa pela pergunta. É uma afirmação. A pergunta de Beatriz problematiza essa afirmação? Sim, não, por quê? Elas parecem se chocar, não é? Como é mesmo a pergunta de Bea? Dá para aprender sem perguntar? E o outro? Todo conhecimento começa pela pergunta. Eu queria pensar numa experiência de vocês. Dá para aprender sem perguntar? O que vocês, assim, quando você pensa na sua história, falar com o Lucas mesmo, quando você pensa na sua história de formação escolar,
Como é que você ouve essa pergunta de Bia? Dá para aprender sem perguntar? Curiosamente, a impressão que eu tenho é que o modo de funcionamento da educação é o modo que tenta fazer com que os estudantes aprendam sem que haja pergunta. Porque primeiro é apresentada uma resposta para que os estudantes memorizem, e a pergunta só aparece posteriormente como uma forma de avaliar se o estudante memorizou e tem essa capacidade de reproduzir. Então, É possível chamar isso de aprender? e aí a resposta aparece muito antes da pergunta, mas se o estudante que está memorizando e reproduzindo essa resposta não fez a pergunta, ele tem a resposta ou ela tem a resposta, e ainda que tenha essa informação é aprendizado, Sim. essa afirmação diz assim: todo conhecimento começa pela pergunta. E a Bia, ela pergunta para a gente: dá para aprender se perguntar? Talvez a gente possa se questionar: quando a gente aprende o quê? É conhecimento? Ou há outras coisas que a gente pode aprender e que talvez não precisem de perguntas? Nayane presenteou a gente com uma pergunta agora, eu acho. Uma pergunta, no meu ver, nasce de uma inquietação, um espanto, um incômodo. Sobre as respostas, elas não são o fim, a princípio, dessa inquietação. Na verdade, podem ser o fim ou não. Como é que a gente pode, Nayane, transformar essa sua perspectiva em uma pergunta? Então, há uma afirmação aí. Como é que a gente pode pegar essa afirmação, transformar ela em uma pergunta? Mais, Lucas, eu acho que não só Nayane, mas qualquer pessoa que esteja na sala, diante da afirmativa de Nayane, qual perguntas podem ser feitas? Ajudar a Nayane a transformar essa afirmativa dela numa pergunta, ou em algumas perguntas. Olha o que ela diz ali, sobre as respostas, elas são o fim, a princípio dessa inquietação. Eu quase que lia agora, como se fosse uma pergunta, eu ia perguntar assim: as respostas são o fim, a princípio dessa inquietação? Essas respostas são o fim dessa inquietação? Quer dizer, ao responder, eu mato essa inquietação? Paulo Freire lá vai dizer que sim, né? No Pedagogia da Pergunta, ele vai dizer que a resposta, via de regra, ela mata a curiosidade da criança. E eu olho e eu vejo uma pergunta aqui, né? As respostas são o fim dessa inquietação. Quando Ana pega essa afirmação de Nayane e transforma numa hipótese e indaga, será se o que antes era afirmação se torna um questionamento sobre a verdade e falsidade de uma hipótese, né? E ela, no início, diz assim: uma pergunta, no meu ver, nasce de inquietação, espanto ou incômodo. A gente pode fazer a mesma coisa, né? Será que uma pergunta nasce de uma inquietação, espanto ou incômodo? Mas uma coisa que me chama a atenção nessa primeira parte da fala de Nayane é que talvez a gente possa imaginar que a pergunta tem a ver com a razão, a pergunta tem a ver com o pensamento, mas será que as perguntas não podem nascer dos afetos, das emoções, dos sentimentos? Talvez de uma inquietação, de um espanto, de um incômodo? Lucas, eu fico pensando também, viu, Nayane, assim, o quanto estamos inquietados, espantados, incomodados hoje, ultimamente. Significa que, se eu disser essa pergunta que não estamos inquietados, espantados e incomodados, significa que nós não estamos fazendo perguntas? Que a pergunta nasce da inquietação. Dentro de uma sala de aula, né, onde é que está a inquietação, o espanto, o incômodo? Se não há isso na sala de aula, há perguntas? É possível fazer perguntas? E aí Lucas diz, existem outras condições que possibilitam perguntas, além da inquietação, do espanto e do incômodo? Há respostas que abrem para novas perguntas, e aí dessa forma não matam a intensidade, o espanto, o incômodo, a curiosidade. Compartilhei mais dois trechinhos, Ana, aqui no chat. O primeiro diz assim para a gente: hoje, o ensino, o saber,
é resposta e não pergunta. E o segundo diz, é somente a partir de perguntas que se deve sair em busca de respostas, e não o contrário. O que é que faz a gente pensar? O que é que faz com que vocês pensem e perguntem? O que é que foi ou é o ensino para vocês? É resposta? É pergunta? Deve ter gente aí da educação básica, deve ter estudante ainda aí. Nós somos estudantes e, na verdade, nos colocamos nesse lugar, né, de estudantes, de estudiosos, né, saindo até de um papel social de estudiosos. E aí a gente precisa fazer uma pergunta desse tipo, né? O ensino hoje, hoje o ensino, saber é resposta e não pergunta. Se o ensino é resposta e não perguntas, eu posso dizer que já que ele disse que o conhecimento nasce de uma pergunta, eu posso dizer, então, que não há conhecimento na medida que o ensino é somente resposta? E houve um momento que se diz que o ensino é uma memorização, no sentido de que eu apenas faço, eu avalio para saber se foi memorizado aquilo que foi dito. Quando Ana traz para a gente que o conhecimento nasce da pergunta, mas constata também que há um processo educacional focado nas respostas, mas sem que as perguntas sejam feitas primeiramente, e disso conclui que pode ser que não haja conhecimento nesse processo, Ana estaria então problematizando o que está colocado como óbvio, que seria o seguinte: é nas respostas que se encontra o conhecimento, e quanto mais respostas você tiver, mais conhecimento você vai ter. E no caso de quem é professor ou professora, isso quer dizer que só se é professor ou professora se sabe respostas a serem transmitidas? Se um professor ou professora não sabe alguma resposta, então não tem como ser professor ou professora? Mas nesse caso, então, professor, professora não tem o que aprender, porque já tem todas as respostas. A Lucia, Ana, ela perguntou aqui anteriormente, assim, respondemos para quem pergunta ou para nós mesmos? Tem um trechinho do livro Pedagogia da Pergunta que o Paulo Freire diz assim, ó, eu vou copiar aqui Bota para aí mim. na frente. Ele diz assim: creio que o educando, inserido num permanente processo de educação, tem que ser um grande perguntador de si mesmo. Então, deixa eu voltar aqui. Respondemos para quem pergunta ou para nós mesmos, mas para quem que a gente pergunta? E para o que que a gente pergunta também? A gente pergunta para o professor? A gente pergunta para nós mesmos? E qual que é o objeto da pergunta? É um assunto? Somos nós? E a resposta, no final das contas, ela é dada para quem? Para o quê ou para quê? Sobretudo, para quê? Tem uma instrumentalidade na pergunta, tem uma instrumentalidade na resposta. A gente faz pergunta para alguma coisa, assim como a gente responde para alguma coisa. A Gisolene escreveu assim no chat: se hoje o saber é mais resposta, então a pergunta não é imprescindível para o saber? O que é que Isso a gente Gisolene pode está querendo dizer com essa pergunta? fazer. Essa é uma boa pergunta para a gente fazer hoje nas escolas. Né? Não é só nas escolas, aí eu volto para a pergunta de Lucília, né? Acho que são perguntas, Lucília fala de respostas, mas são perguntas a serem feitas para nós mesmos, né? Nós mesmos como educadores, e não só como educadores, eu penso dentro de casa, nas relações mesmo, né? Se hoje o saber é mais resposta, então a pergunta não é imprescindível para o saber. Há uma relação entre perguntar, responder Saber. e com saber? Se essa relação existe, como é que ela pode se dar, né? O Marcelo trouxe algo que talvez possa
dialogar com o que a Gisolene está dizendo. Ele diz assim: parece-me que vale aqui o que Sócrates colocou, a necessidade de que a vida seja examinada, ou seja, fazer perguntas e, diante das respostas, não deixar de perguntar. O que você acha, Gisolene, e outras pessoas que estão aqui, do que o Marcelo trouxe, considerando também essa pergunta, né? Que a Gisolene fez para a gente. O Marcelo traz uma coisa que eu acho bastante curiosa. Fazer as perguntas e, diante das respostas, não deixar de perguntar. Se a resposta é aquilo que supostamente dá conta das perguntas, então, tendo as respostas, pelo menos do ponto de vista desse sistema educacional tradicional que a gente tem, tendo as respostas, não há mais por que perguntar. Mas parece que Marcelo está dizendo para a gente que, mesmo diante das respostas, não devemos deixar de perguntar. Então, o que a gente faz com as respostas? As respostas também são coisas para serem questionadas, para serem indagadas? Isso está numa outra afirmação que surgiu antes, quando diz assim, a resposta é um sim ou pode ser abertura para uma outra coisa? Respostas são provisórias? O perigo das respostas é quando não deixam de ser provisórias? Como que a gente aprendeu, né? Como é que a gente aprendeu? Quando nós estamos na sala de aula... Deixa eu falar uma coisa aqui, Lucas, que é uma coisa legal. A necessidade que a vida seja examinada, né? É uma coisa que a gente faz, que a gente está atento e que Paulo Freire chama atenção, de que as perguntas não podem se bastar num exercício intelectual. As perguntas precisam nascer dessa implicação com a vida. É necessário que a vida seja examinada. Então, uma pergunta pela pergunta, como muitas vezes acontece na escola, me parece que não é exatamente do que a gente está falando. A gente está falando de uma pergunta que implica a gente com a vida. E aí é que está o espanto da gente. A gente se espanta porque a gente se implica com a vida e, ao implicar com a vida, a gente estava conversando assim, essa semana no grupo de estudos, eu vejo que o sol... todos os dias nasce em um determinado lugar e eu me espanto diante disso e me pergunto por que todos os dias o sol nasce naquele lugar. Então, é uma implicação com a vida radical, senão a gente está no perguntar pelo perguntar. Isso que você está trazendo na parte do que o Marcelo colocou e remeteu a esse trechinho que coloquei nos comentários, que diz assim, o importante, sobretudo, é ligar sempre que possível a pergunta e a resposta a ações que foram praticadas ou a ações que podem vir a ser praticadas ou referidas. Talvez a gente possa se perguntar, inclusive, o importante é ligar a pergunta e a resposta ou que a pergunta e a resposta já nasça de uma ligação com a vida, com a prática e com as ações. Eu quero lembrar somente que esses trechinhos, gente, são lá do livro Por uma Pedagogia da Pergunta, de Paulo Freire e de Antônio Fagundes, tá? Que tem PDF na internet. Tem duas versões, uma mais antiga e uma mais atual. Marcelo ali também disse, Ana, comentando ainda aquele outro comentário dele, que no mais Sócrates aponta para esse método. Pois quando se tem respostas, as perguntas mudam, passam a ser outras. Então, respostas mudam perguntas? Criam perguntas? Será que existe uma infinidade de perguntas e uma infinitude de respostas? A Ávila, inclusive, pergunta até onde se deve perguntar? Há um limite para a pergunta? Então, se a gente tem uma certa quantidade de perguntas e respostas, é finito ou não? Há um limite para o questionamento? E quem coloca o limite, né? A gente agora vive um momento político que eu acho que essa pergunta é bem pertinente, né? Dizendo que a gente está comentando aqui de que precisa se estar enraizado na vida, essa é uma pergunta muito importante. Tem limite para fazer pergunta? Nas ditaduras tem limite para fazer pergunta? Nas democracias tem limite para fazer pergunta? Bem, se a gente diz que está num sistema democrático, qual o limite? Quem coloca limite para as perguntas numa sala de aula? E havendo limite, né? Esse limite deve estar a serviço de quê, né?
Por que haver um limite? E é muito, eu acho isso muito interessante, vincular a pergunta a uma ação política também. Né? Paulo Freire vai dizer que a educação é eminentemente uma ação política. E aí eu fico pensando nisso, né? Isso que Ávila traz me faz voltar. A gente está dentro da escola, dentro da universidade, falando de democracia, e ao mesmo tempo, aí vem a pergunta, há limite para se perguntar numa sala de aula, tanto faz na escola básica como na universidade. Se a gente está num momento, num Estado democrático, em que a gente diz sim, né, para esse movimento de produção, de invenção de realidades, por que se colocaria limite a uma pergunta, se é que há limite para perguntas? Lá em cima, a Ávila tinha perguntado assim, qual a importância da pergunta dentro da sala de aula? Eu pergunto agora, tendo ouvido Ana, se uma pergunta foi importante, mas ela está para além dos limites que talvez a gente possa colocar para as perguntas, a gente deve silenciá-la, então? Há alguma situação na qual o limite pode ser ultrapassado, em nome da importância da pergunta? E aí eu pergunto, assim, uma coisa que volta para aquelas questões de acho que foi a Lucília que colocou, mesmo com relação a mim, eu coloco limites para minhas perguntas? Como é que se coloca limite para as próprias perguntas? Há perguntas que eu não consigo fazer? E se as perguntas... Como que eu sei que é algo que eu não consigo fazer se eu não fiz ainda a pergunta? E se as perguntas tiverem vida, como a pergunta da Gisolene está sugerindo aqui, ela pergunta, uma pergunta tem vida? Limitar as perguntas não é limitar a vida? O que a gente faz com as perguntas significa também o que a gente faz com a vida? Qual que é a relação entre pergunta e vida? Alguma? E mais alguma? Sim, bote mais um trechinho aí para a gente ver. Vale aqui outras questões. Para quem? Por quê? E por que se pergunta? É essa a questão? Para quem se perguntamos? Para que perguntamos? Por que perguntamos? Ou então vale? Para quem respondemos? Para que respondemos? Por que respondemos? Há diferentes tipos de perguntas, então, que a gente pode fazer sobre as coisas. Para quê? Por quê? Quando? O quê? Diferentes tipos de perguntas geram diferentes tipos de pensamento, de resultados, de respostas. Significa, então, que para algumas pessoas eu faço determinadas perguntas, para outras eu faço outras perguntas. E mesmo vale para a resposta, para algumas pessoas eu dou determinadas respostas. Para outras, eu dou outras respostas. Quer dizer, a resposta depende para quem. Quando a gente vai cultivar alguma coisa, a gente não cultiva qualquer coisa, em qualquer lugar, a qualquer tempo, de qualquer maneira, né? Há certos solos que são mais propícios para determinadas coisas, há um determinado momento no ano, há algum cultivo a ser feito ali. Então, é da mesma forma em relação a perguntas e respostas, existem tipos de perguntas, tipos de respostas, maneiras de se perguntar ou de se responder, que são relativas ao contexto, com quem a gente está. Eu vou colocar um trechinho aqui no YouTube. Uma pergunta tem vida? Uma pergunta tem vida? Como é que vocês pensam nisso? Uma pergunta tem vida? Uma pergunta produz vida? Como uma pergunta se relaciona com a vida? O trecho que eu coloquei, né, diz assim, ó. O autoritarismo que corta as nossas experiências educativas inibe, quando não reprime, a capacidade de perguntar. E aí continua o trechinho. A natureza desafiadora da pergunta tende a ser considerada, na atmosfera autoritária, como provocação à autoridade. Então, inibir, reprimir ou limitar as perguntas, então, inibir, reprimir ou limitar a vida, e se isso está acontecendo, quer dizer, então, que
modo de funcionamento do sistema é autoritário. Quem que é essa autoridade? Ou o que que é essa autoridade? O que que está sendo protegido das perguntas? Qual que é o medo dessa vida ser potencializada? Que medo se produz uma pergunta, né? Uma coisa que eu queria perguntar também, Lucas, aqui, Gisolene perguntou se perguntar tem a ver com a vida, e aí eu queria também assim, pensar o que é uma pergunta, né? Que é uma pergunta que estava lá, naqueles slides que a gente colocou lá no Sotaques, né? No Instagram do Sotaques, o que é uma pergunta? Na medida em que, qual a relação entre pensar e perguntar? Qual a relação entre pensar, perguntar e essa produção de si mesmo no mundo? Qual a relação entre pensar, perguntar e a produção de vida, de modo de estar no mundo? Se a gente pensa que tudo isso tem uma relação, a gente vai ver assim, o que significa, que alguém perguntou antes, qual a importância de perguntar na sala de aula, né? Então, perguntar tem a ver com pensar, perguntar tem a ver com deslocar, porque aí você diz assim, o autoritarismo, ele tende a desconsiderar determinadas perguntas, coloca limites para perguntas, então, tem a ver com pensar, tem a ver com perguntar, tem a ver com produzir mundos, tem a ver com produzir subjetividades, modos de ser. Olha, se isso tudo é verdade, imagine o que significa silenciar uma pergunta. E será que perguntar é somente uma elaboração da linguagem que eu coloco para fora, o que eu escrevo? Ou para que uma pergunta, ela realmente seja uma pergunta, ela tem que ser vivida, ela tem que partir de questões e de problemas que, voltando para aquele comentário da Nayane, né, que traz a inquietação, o espanto, traz os afetos, para que uma pergunta seja realmente uma pergunta. Ela não deve partir de questões e problemas que estão atravessando a minha experiência e me colocando sob indagação também, de modo que talvez o fruto disso não seja necessariamente uma resposta, mas possa ser um movimento que é criado no meu ser, na minha maneira de estar. Olha só, a gente começou brincando com Barbacurso, né? Quero começar, mas não sei por onde. Onde será que o começo se esconde? A gente não sabe onde começa. E a gente também não sabe. Quero começar, quero terminar, mas não sei por onde, onde será que o fim se esconde, a gente também não sabe. A gente está com o tempo já contadinho aqui, né? A gente está com 27 minutos agora somente aqui, e aí a gente tem um monte de perguntas, e aí vocês devem ter um monte de perguntas aí, e o que a gente imagina com essa mesa é que vocês continuem perguntando por aí. E que estejam convidadíssimas a participar do grupo Sotaques, no arroba Sotaques da Escola, vocês podem ter o contato da gente. Eu estou antecipando assim, Lucas, rápido, porque as meninas estão marcando aqui que o tempo da gente já está no finzinho, né? Então, eu vou convidar a gente, Lucas, a gente a se despedir, né? E se despedir, deixar as perguntas aí sem resposta e deixar as respostas sem perguntas também. O perfil no Instagram que as meninas estão perguntando é o arroba Sotaques da Escola, já está lá. A Gisolene, ela fez uma pergunta aqui que eu gostaria que a gente fizesse algum comentário sobre ela para a gente... Qual foi? Diz aí. Para passar para esse fim também, ao começo, ela disse assim, qual é a relação entre o perguntar e a infância? Eu acho que eu queria levar essa pergunta comigo, Ana. Sim. Essa é uma pergunta que a gente vem acalentando e acariciando assim, ó, há um tempão, né? E essa pergunta que a Gisolene faz, a gente sabe que é da agonia dela, que é a agonia da gente, né? Volta aquela coisa lá no início de falar da infância, como o Heráclito traz, como um tempo de infantilidade, um tempo que está entre... Volta a falar da infância como uma experiência, com um menino que faz 100 anos, de uma mulher no sertão, de uma professora no sertão, um documentário Carregadoras de Sonhos,
de Davidson Fiuza, que a professora diz: aqui a gente vê muita criança e pouca infância. Essa é uma pergunta que eu acho que a gente precisa levar, como o Lucas está dizendo, porque a gente tem trazido ela muito aqui, sem uma resposta final, com muitas respostas provisórias. Diga-me. A criança sem infância, pessoas que não são crianças, mas que podem experienciar as infâncias, será que a infância, ao invés de ser um período de idade, é uma experiência que pode ser acessada independentemente da idade da pessoa? Será que a infância é o lugar de uma maneira de ser, de se relacionar consigo, com os outros e com o mundo, e que é uma maneira mais rica em relação, por exemplo, ao questionamento? Vou levar a pergunta de Isolene e todas essas outras na minha mochila agora. Então, Lucas, a gente tem que agradecer, porque o pessoal está marcando aqui o tempo da gente, então a gente quer agradecer imensamente a todo mundo que está aqui, a todas as perguntas que a gente vai levar aqui agoniado, porque pergunta deixa a gente agoniado, com vontade de perguntar mais ainda, como se desse coceira nas ideias, a gente fica cheia de vontade de perguntar. E aí eu vou me despedir, Lucas se despede, a gente coloca um vídeo que a gente trouxe para vocês, tá? Então, Bom, ó. Obrigada, obrigado, gente. gente. Muito obrigada. Muito obrigada. Ó, esse último encontro do Sotaques desse ano, mas aí a gente está lá, está no Instagram, e está recebendo vocês no Instagram. E a gente está doida que venham mais escolas, mais professores, mais estudantes que queiram pensar a educação para a gente a partir de uma pedagogia da pergunta, pensar e tentar encontrar as infâncias da educação, um tempo inventivo, um pensamento livre, um pensamento criador. Diz Lucas. Quero agradecer imensamente a Ana, também agradecer as pessoas que participaram com a gente aqui no chat, as nossas operadoras que estão por trás aqui das câmeras, nos auxiliando do ponto de vista técnico. Muito obrigado mesmo. Tomara que a gente saia daqui com menos respostas, mais questões. Vamos assistir o Olha a vídeo. vida. Vamos colocar o vídeo da gente, por favor? A gente some agora e fica só o vídeo. Grava. Sotaques. O G chama-se G. Na escola é engraçado ouvir-se tanto E.